ช้าตอนประมาณ5:00 น.นะครับก็กำลังเดินทางไปอีกเมืองวิคตอเรียนI love the seminary, all the knowledge, all the networking, friends here. We train together, have fun together, and learn together. This seminar is awesome. Pô, o seminário de hoje foi top. Os pode marcar Thaíses, equipe LN Team. Galera, boa noite. Bem, o seminário hoje foi maravilhoso, ótimo, muito conhecimento. O seminário foi de boa hoje, muito massa com o mestre Ekger. E agradeço por ele ter vindo hoje aqui. Obrigado.